Muitos empresários aqui estão na posição do colaborador, do autoemprego. Você se deu um emprego, então você tem um autoemprego muitas vezes. Então você está lá na posição do colaborador, fazendo coisas, né? Fazendo coisas que você poderia contratar alguém para fazer. Legal? Então, você está na posição do funcionário. Você está ali. Você está trabalhando ali na operação, tá fazendo bolo, você está lá atendendo cliente lá na mecânica, você está fazendo a tradução. No caso, acho que você não está fazendo a tradução, né? Você já está em outra posição já. Você está atendendo as crianças na escola. Cara, você está na operação. Então, essa é uma posição sua. Existe uma outra posição, que é a posição de CEO, que é o gerente geral, a pessoa que toca a empresa. Você também está nessa posição, porque você toca a empresa, você está na operação e também está tocando a empresa. Só que existe uma outra posição que você muitas vezes não considera, que é o acionista, que é a pessoa que tem as ações da empresa. Então, imagina que essas três posições fossem diferentes, tá? Diferentes. O acionista chega para o CEO e fala: CEO, gerente geral, esse ano eu quero colocar no final do ano 100 mil reais no meu bolso, não é no meu caixa, no meu bolso, por causa dessa empresa aqui, dessa operação que eu tenho aqui. Legal? Eu sou acionista, eu tenho 100% da empresa, tenho 50% da empresa, eu quero botar 100 mil reais no meu bolso. Essa é a meta. Aí, o CEO, ele vai falar o seguinte: ok, agora você é o CEO agora. Como que a gente vai fazer a meta do acionista ser alcançada no final do ano? Aí o CEO olha para todos os relatórios gerenciais e pensa: ah, esse produto aqui está vendendo bem mais do que esse outro aqui, e a margem dele é maior. Só que eu estou investindo quase nada na comunicação desse produto. Então eu vou alocar o meu investimento mais para esse produto aqui, para vender mais ele. E daí eu vou. Só que eu vou fazer o seguinte: existe um outro produto que eu posso fazer como upsell. Quando eu vendo esse primeiro, eu posso vender o segundo. Então, que é o senhor, batata grande por mais R$ 1, quando a pessoa está comprando, você vende outra coisa. Então eu vou treinar o time de vendas. Vou falar para o time de vendas ser treinado pelo gerente, né, que é um operacional, para que os dois sejam vendidos juntos. E uma semana depois, eu posso fazer uma segunda venda para aumentar a LTV, Lifetime Value, o quanto de dinheiro o cliente deixa na minha empresa. Uma semana depois, eu ligo e vendo uma outra coisa. Legal. Então, vamos fazer isso aqui, ó. Essa é a estratégia. Vamos focar a nossa comunicação nesse produto. Vamos ter aqui o time de vendas fazendo upsell e segunda venda, régua de relacionamento com o cliente. Agora, gerente, faz as pessoas fazerem isso daqui. Só que você também é o gerente, né? Por isso que eu falei que é no mínimo três papéis: CEO, acionista e operacional. O operacional pode ter três, quatro papéis. O gerente vai pegar a equipe e falar: time, vamos fazer isso daqui. E daí tem o operador. É o cara que está lá na ponta fazendo a coisa funcionar. E daí ele chega e fala: bom, eu tenho que fazer esse produto aqui vender mais. Legal. Cara, mas eu não gosto desse produto. Eu não gosto desse produto. Tudo aqui não é um produto legal. Eu acho que o meu cliente, ele deveria comprar aquele outro produto, que é um produto muito mais bacana na minha visão. Então, eu não vou colocar dinheiro, investir nesse produto A. Eu vou investir dinheiro no produto Z. O produto Z é muito mais legal. O que está acontecendo a partir desse momento? O operador, que deveria seguir as ordens do gerente, que está seguindo as ordens do CEO, que está seguindo a meta do acionista, tomou o lugar do CEO. Ele está decidindo agora. Ele está decidindo: não, eu não vou botar dinheiro aqui, vou botar dinheiro ali. O operador é que está tomando as decisões. O operador sequestrou a direção da empresa. Agora ele toma a decisão. Tem chance de isso dar certo? Nenhuma. Não tem nenhuma chance de dar certo. Só que isso que acontece na tua empresa muitas vezes. Você, como acionista, CEO e operador, como você está muito mais tempo na operação, você não assume os teus papéis de CEO e acionista. E aí o que acontece? O operador sequestra o CEO e aí ele manda na empresa. Só que ele não tem a visão do todo. Ele tem a visão da parte. Ele tem a visão só daquilo que ele faz. É o que eu chamo de visão de formiga. Tem a visão de girafa, que enxerga a pradaria inteira, a savana toda, e tem a visão da formiga, que enxerga só a tarefa. Quando a formiga começa a ocupar o cargo do CEO, que é a girafa que deveria ver toda a operação e ver para onde que ele vai alocar os recursos, todos os recursos vão parar naquela operação, independente dela ser a mais lucrativa ou não. Por quê? Porque você, que é o CEO, está sempre com o papel do operador. Você tem que separar esses papéis. Então, quando você, por exemplo, na minha empresa, eu sou o fundador, acionista, eu sou acionista, eu tenho uma CEO, eu não sou o CEO da empresa, eu tenho uma CEO e eu tenho um operador, que também sou eu. Então, eu estou em duas posições aqui. Eu estou no acionista que fala: a gente tem que ter essa meta aqui para esse ano, ou para esse mês. Cara, a
Aí, a CEO, que não sou eu, ok, vamos fazer desse jeito aqui. Legal. E aí, eu sou operador também. Eu estou operando agora. Eu sou operador. Eu estou na minha operação agora. Tá? Eu não faço mais nada além de entregar conteúdo e criar conteúdo. Como operador, não faço nada. Eu não cuido de Instagram, eu não cuido de logística, eu não cuido de Black Book, eu escrevo conteúdo e entrego conteúdo. Acabou. Todo o restante é a minha equipe que faz. Todo o restante é a minha equipe que faz. Não faço mais nada além disso. E eu sou acionista. E eu tenho aqui uma CEO. Então, com isso, eu me blindo contra eu mesmo. Eu salvo a empresa de mim. Deixa eu repetir essa frase. Eu salvo a empresa de mim. Porque como eu sou operador, o que acontecia quando eu era operador, CEO e acionista? Eu ignorava o acionista. Eu ignorava. Falava, cara, acionista, some. Desaparece da minha frente. Aí o operador falava, cara, vamos fazer um evento, quando era evento presencial, por exemplo, vamos fazer um evento com tapete vermelho, com um lugar com iluminação estroboscópica, 4 telões de LED gigantescos, vai ser o melhor evento. Porque eu sou operador, eu não sou CEO, eu não estou olhando para as contas, eu não estou olhando para a meta financeira, porque eu quero o melhor produto. Então, eu acabo, como operador, gastando muito mais do que a meta. Eu já fiz evento de R$900 mil, R$1 milhão, que não podia fazer aquele evento, não era necessário fazer aquele evento. Mas eu, como operador, sequestrei o CEO, botei de lado o acionista e falei, vamos fazer o melhor evento possível, com todos os recursos possíveis e imaginários, com sala para cafezinho, com tudo. E vamos gastar R$1 milhão. Cara, mas peraí, essa conta não está fechando. O ticket médio está baixo, não tem tanto aluno assim. O ticket médio está baixo, o lugar é grande, fica muito caro. Não, não quero saber, eu quero o melhor produto. Eu quero a melhor coisa, que eu vou lá entregar, eu quero isso, eu quero aquilo. A conta não fecha. Por quê? Porque o operador sequestrou o CEO e botou de lado o acionista. Porque quando você é o operador, você não está pensando muito em dinheiro no bolso. Você não pensa assim, não, esse final de ano eu quero botar R$200 mil no meu bolso, quero botar R$50 mil no meu bolso de dividendos. Cara, você gosta do que você faz, você é apaixonado pelo seu negócio. Você quer fazer da melhor maneira possível. Você olha e fala, cara, olha como tá ficando incrível. Vamos colocar mais dinheiro nisso para ele ficar ainda mais incrível. Só que isso tem um custo. Isso tem um custo. Daí o que acontece é que você acaba ignorando o lado financeiro. Por quê? Porque você é um operador. Você não é um business owner. Você é um business operator. Você é você é um operador de negócios. Você não é um dono de negócios. E quer ver o que é melhor ainda do que ser dono de negócio? Que é melhor ainda ser investidor de negócio. Quem que é o investidor? O acionista. Não é o CEO, que é um tipo de operação, e também não é o operador. É o acionista, que é o investidor. É o cara que coloca o dinheiro e fala, ó, eu quero 2 vezes esse dinheiro no final do ano. Coloquei aqui 1 milhão, eu quero 2 milhões no meu bolso. Final do ano, não quero saber, dá um jeito. Esse cara é o acionista. Você não se põe nesse papel, porque você gosta demais do que você faz. Eu não tô falando de você não, tô falando de mim também. Você não se põe nesse papel. Então, quando eu entendi isso, o que que eu fiz? Eu coloquei a minha gestora financeira como CEO. Ela já tinha as habilidades, já tinha muita liderança. Eu falei, não, você que já cuida do dinheiro é que vai dar a direção da empresa agora. Quando eu subi a minha CEO, a minha financeira, a minha gestora financeira, para CEO, e eu saí da posição de CEO e fiquei como acionista, o viés da empresa, o drive, o norte da empresa, mudou de comercial, fazendo o dinheiro entrar, para financeiro, manter o dinheiro dentro da empresa. É isso que o financeiro faz, mantém o dinheiro dentro, e obviamente investe naquilo que está dando maior ROAS. Só que, além disso, eu faço questão que a Renata participe de tudo quanto é reunião de marketing e vendas. Para quê? Para ela ter a visão financeira, marketing, vendas. Lembra? Eu comecei ontem falando disso. Financeiro, marketing, vendas. Então, ela tem a visão do quanto que ela investe em marketing, quanto que o marketing devolve em leads para o comercial e qual é a taxa de conversão e o custo de vendas do comercial e qual é o ticket médio que gera receita para o financeiro. Por isso que eu falei ontem que a gente não é hoje uma empresa de treinamentos e consultoria. A gente é uma empresa que faz dinheiro, primeira visão, financeira, vendendo. Segunda visão, marketing, vendas, treinamento e consultoria. Terceira visão, produto. Isso dá a visão financeira na frente da visão comercial, na frente da visão produtocêntrica, que é olhar só para produto. Entenderam isso?
O WhatsApp hoje é uma das mais poderosas ferramentas de vendas para uma pequena e média empresa. Se você quer aprender a vender utilizando o WhatsApp, quais as ferramentas, como que eu faço quando a pessoa me deixa no vácuo, qual é a mensagem que eu envio, posso criar grupo, não posso, como que eu faço para vender por lá? Eu vou dar um treinamento chamado Como Vender pelo WhatsApp, Produtos e Serviços, e você tem que estar lá para você aumentar as suas vendas. Como Vender pelo WhatsApp. Clique em algum botão que tem por aqui e você vai saber mais sobre esse meu treinamento, Como Vender pelo WhatsApp, transformar a sua empresa numa máquina de vendas usando apenas o seu celular. Vai lá, clica lá.